is now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done. It's about what you do it. It's all about where you're going, no matter where you've been. Estamos de volta com o programa Multimídia, agora diretamente do Fórum Eleitoral de Juazeiro do Norte, onde está acontecendo o recadastramento biométrico. Você que é da população, você que não fez ainda, vem aqui fazer. As informações a gente vai saber agora com o Minami, ele que é técnico judiciário aqui do Fórum Eleitoral de Juazeiro do Norte. Minami, satisfação em ter no Multimídia, tudo bem? Tá tudo bem, sempre é um prazer receber o Multimídia aqui nessa eleitoral. Minami, recadastramento biométrico, qual a importância então desse recadastramento? Pois é, uma das últimas fraudes que ainda nós tínhamos durante o processo eleitoral era a possibilidade de um eleitor votar por outro. Às vezes pegava um título de outra pessoa e ia votar por outro eleitor. A partir do recadastramento biométrico, isso não será mais possível, porque o eleitor só vota após ser identificado através de suas digitais. E como as digitais elas não são duplicadas, então só será permitido o acesso à urna aquele eleitor mesmo que vai se identificar. E até quando, então, esse recadastramento pode acontecer? Porque muita gente não sabia nem que estava acontecendo, né, Minami? Pronto, aqui no Juazeiro do Norte, e é importante deixar isso bem claro, aqui no Cariri, apenas o município de Juazeiro do Norte, no Cariri, Ceará são 7 municípios, mas no Cariri, apenas o município de Juazeiro do Norte, para todos os eleitores de Juazeiro do Norte, até 13 de dezembro, devem procurar o Fórum Eleitoral. Quais são as possibilidades de atendimento? Você pode ligar para 148 e fazer o seu agendamento, ou você pode ir no site do TRE Ceará, tre-ceará.gov.br, e lá você encontra o link para fazer esse agendamento. Qual é a vantagem do agendamento? Você sabe exatamente o dia e hora que será atendido. Então basta chegar no dia e hora agendado, você não pega fila, você vai ser atendido naquele espacinho de tempo. No máximo 15 minutos você está saindo daqui. Então duas informações importantes, é preciso fazer o agendamento para fazer o recadastramento biométrico e outra, o mais importante ainda, vai ser super rápido, é um processo simples e que está aqui toda a assistência dada então pelo Fórum. Exato, é bem rápido, você agendando, sabendo o dia e a hora, chegando aqui, você pode ter certeza que vai ser atendido naquele espaço de tempo agendado. Então todos os eleitores de Juazeiro do Norte, não é Crato, Barbalho, de Juazeiro do Norte, precisa fazer essa revisão até o dia 13 de dezembro. Então não esqueça, até o dia 13 de dezembro você tem que vir aqui no Fórum Eleitoral de Juazeiro do Norte, faça o seu agendamento então, para que você faça o recadastramento biométrico. Quero agradecer aqui, Minami, no nosso programa. Obrigado pelas dicas, então a população esteja avisada então. Pronto, nós estamos aguardando a todos, sejam todos já de antemão bem-vindos. Muito bem, obrigado. Tá, obrigado. Fique ligado, o programa do time é diretamente do Fórum Eleitoral de Juazeiro do Norte. Venha fazer seu recadastramento biométrico, não esqueça não. I'm talking here and now, let's go.
It's not about what you've done, it's about what you've done.